Vamos então, ó. Ele vai começar aqui no Sol sustenido, ó. Essa frase aqui, ó. De novo. Só que eu dou um efeito aqui, ó. Ok? Então, de novo, ó. E vai fazer a mesma ideia no Si, ó. Aqui também, Si, Ré sustenido e Fá sustenido. Repetiu. Aqui também eu faço efeito, ó. Ele volta para o Mi de novo e repete. Então, a mesma forma do Mi vai para o Si e ele fica fazendo essa frase a hora que o cantor está fazendo, ok? Vamos à harmonia da ponte, então. Lembrando que essas são as minhas inversões, tá ok? Eu vou pegar o Fá sustenido menor aqui, ó. Do sustenido, Fá sustenido Lá. Daí vem para o Lá, Do sustenido, Mi, Lá. Daí vai para o Mi, Si, Mi sustenido. Repete o Mi de novo. Vai para o Fá sustenido de novo. Do sustenido, Fá sustenido, Lá, Fá sustenido menor. Lá, Do sustenido, Lá. Agora esse Mi eu vou inverter aquele para cima, para mim dar sequência já para o refrão. Okay? Lembrando que essas são as minhas inversões, Mi, sustenido, Si. Se você quiser saber mais sobre esses acordes invertidos, DVD Acordes Mágicos, eu ensino você a fazer todas essas inversões aí. E o Si agora vai fazer o break. Para entrar no refrão, tá ok? Os baixos na parte da ponte são parados, ok? Lembrando que temos a marquinha do Mi aqui em cima. Para cima do Mi temos o Si e o Fá sustenido. Vou começar com o Fá sustenido aqui, ó. Daí o Lá que tá para baixo do Mi aqui. Mi. Repete o Mi. Fá sustenido menor de novo. Lado e vai usar o break no Si para entrar no refrão, ok? Refrão agora. Vai começar em Fá sustenido menor, Fá sustenido, Lá, Do sustenido. Já vem na vaneira. Agora o Lá. Mi, Lá, Do sustenido. Mi maior agora. Mi, Sol sustenido, Si, e eu faço a repetição do Mi aqui em cima de novo. Vai para o Si, Fá sustenido, Si, Ré sustenido. Fazer a repetição de novo. Mesma coisa, todos. Lá de novo. Um dia da pause. Pause já fala da pause mesmo. Dá um break aqui no Mi e no Si vai atacar fazendo só o tac-tac. Vai repetir toda a estrutura de novo. Faça ele no menor. Lá.
aqui nesse Fá sustenido agora, no último, ele vai dar uma parada no Fá sustenido. Fá, Lá. Vai parar aqui. Lembrando que esses swings rítmicos que eu faço aqui, você pode estar vendo no DVD Levadas Rítmicas para Acordeon. Ensino você a fazer todos esses swings aqui para acompanhar, ficar mais legal. Tem na versão acordeon e na versão teclado também. Os baixos. Fá sustenido menor vai entrar agora para cima do Mi. Temos a marca no Mi aqui. Mi, Si, Fá sustenido menor. Vem na vaneira. Fá sustenido menor. Repete. Lá para baixo do Mi, ó, maior. Para cima do Lá. Si, na levada. Fá sustenido menor de novo. Lá, repete. É igual. Mi, pause. Outro da play, nessa Si. Ok. E volta no Fá sustenido menor. É igual. Lá de novo. Si. Agora o arco no Fá sustenido menor. Ok. Essa parte é aquele pedacinho, o último acorde, que é o Fá sustenido menor. Lá. Para entrar no solo da introdução de novo. Quando volta, volta a introdução tocando. Você tem duas opções agora na introdução. Ou você pode fazer só a parte rítmica aqui no Mi, ó. Acorde de Mi maior, Mi, Sol sustenido, Si, ou Si, Ré sustenido, Fá sustenido, Si maior. Ou você pode estar fazendo aquele solo de violão junto também, ó. Porém, tem que fazer a levada rítmica aqui agora da vaneira, que só vai ficar Mi, repete o Mi, e Si. Repete o Si. Ok? Quando voltar cantando daí, eu vou fazer a mesma estrutura do começo, os acordes, tá ok? Só que daí com o baixo fazendo a vaneira aqui. Só que eu aproveito algumas, a sequência do violão também aqui, ó. Então vou fazer o Mi, Sol sustenido, Si, ó. O Si eu faço aqui naquela forma do solo também, ó. E aproveito aquela frasinha do violão aqui. Volta no Mi de novo, né? Mi, Sol sustenido, Si. Mi, Sol sustenido, Si. O Si aqui, ó. Si, Ré sustenido, Fá sustenido. Igual o começo. Vai seguir a mesma sequência, tá ok? Fá sustenido menor. Dó sustenido, Fá sustenido, Lá sustenido. Igual o começo. Si, Ré, Lá. Dó sustenido, Mi, Lá. A mesma estrutura. E o break no Si. Mi na marquinha, ó. Fica com o Lá. Repete o Mi. De esquecer Si. Aí vem o Fá sustenido menor. Tá pra cima do Si. Lá, que tá pra baixo do Mi. E no final, Mi. Repete o Mi. E é toda a estrutura de novo. É Fá sustenido. Si, Ré. Fá sustenido. Ré, Ti, Mi. E o break no Si. No outro da play. We'll be right back.
Bom, esse final aí é o refrão, só que é parado. Entendeu? Você só vai pegar os acordes, ó. Fá sustenido menor. A mesma forma. Fá sustenido, tá, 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 tá. O break é no Fá sustenido menor. Daí vem na maneira. E faz aquele solinho do começo. Quem gostou do canal, dá um curtir lá, ok? Lembrando que eu tenho vários DVDs aí. E agora o DVD novo também, Acordes Mágicos para Sertanejo, que tem toda a estrutura aí das inversões dos acordes aí, tá ok? Acessem o site aí para maiores informações.